Muita gente já ganhou na Copa Premiada Ourocar e Cielo. Quer ver? Manda entrar os ganhadores. E muita gente ainda vai ganhar nesse Natal. Ao todo, são 15 mil prêmios de 100 reais e 5 sorteios de 40 mil toda semana. Para participar, é só usar o seu Ourocar na máquina da Cielo. E ainda tem prêmios para vendedor e lojista. Confira no site.